Pessoal, estou aqui no 16º Batalhão com meu filho, o Capitão Telhado. Ele acabou de passar pelo estágio para receber o braçal de Força Tática. Então estou aqui para parabenizá-lo, desejar sucesso na missão, lembrando que esse é o exemplo que ele dá. Sempre à frente da tropa e lutando pela tropa. Parabéns, filho. Valeu. Alguma coisa? Força Tática, tamo junto. Um abraço, parabéns. Como o capitão falou, ele não tinha necessidade de passar pela aprovação, mas eu conhecendo meu filho, eu sabia que ele ia fazer isso. Isso é bem da linha dele mesmo. Ele é o tipo de comandante que não fica para trás, não fica empurrando, ele vai para cima e se vocês marcarem, ele vai chegar na frente de vocês, não tenho dúvida disso. Falar do orgulho que eu tenho por ele também, acho que não necessito, né? Todo mundo que aqui que é pai aqui sabe o que pensa dos seus filhos e eu não sou diferente. Não só por ser meu filho, como por ser um oficial da Polícia Militar que sempre primou pelo exemplo, pela honestidade, pelo trabalho sério, pelo patrulhamento, desde o início da sua carreira no patrulhamento. E o que me traz muito orgulho em ser pai dele e ser um colega também de Polícia Militar. Então parabéns, filho. Eu sei que isso para você é uma conquista importante. E vocês do pelotão, aproveitem enquanto meu filho estiver aqui, porque ele realmente valoriza essa tropa. Ele realmente valoriza, briga pela tropa. E podem ter certeza de que quando ele não puder fazer mais do que ele faz, é porque realmente tudo na vida tem limite. E ele tem os limites dele, como todos nós temos os nossos aqui. Quero parabenizar todos os senhores aí pela missão que tem cumprido. Então parabéns a todos. Deus abençoe a todos. Muito obrigado.